Direktur Eksekutif Satgas PM Abertura Atividad de Formação con aba utilização plataforma online ba auditoria sosial. Quarta feira semana ne Direktur Eksekutif Satgas PM Sr. Edwin Duarte Soares Noronha hal abertura ba formação utilização plataforma online auditoria sosial no ablu terlatori auditoria sosial ba grantes rihun ruaru nulur resingida no rihun ruaru nulur resin rua ia portal pastimor.com. Lihus abertura Direktur Eksekutif Satgas PM Sr. Edwin Duarte Soares Noronha teteng kata portal pastimor.com hanya samius plataforma online idan be fasilita grante sira ba digitalisasi no derita publika relatori descobrimento hirakne lihus simius online ba para seru o publiku hodi beli asesu derita relatori ya fating nebedeit. Lihus abertura Direktur Eksekutif Satgas PM Sr. Edwin Duarte Soares Noronha teteng katak portal pastimor.com hanesa mius plataforma online ida nebe fasilita grante sira ba digitalisasi no derita publika relatori descobrimento hirakne lihus mius online ba para seru o publiku hodi beli asesu derita relatori ya fating nebedeit. Enquanto o Sr. Edwin Duarte Soares Noronha comenta katak, objetivos formação ne atua força capacidade grantes hodibele digitaliza relatório descobrimento hotuba plataforma online. Mas que nune, Sr. Edwin Duarte Soares Noronha comenta katak serviço auditoria social ne hau queda sia quinto governo constitucional, no parceiro ho sociedade civil ne mai queda sia quatro governo constitucional, ne bem que liderado com sua excelência primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão. Hone missão, construção, estado precisa envolve sociedade civil, Sr. Hotu. Serviço de auditoria social é serviço de inovador, né? Está a ruia quinto governo constitucional. Mas bem, parceiros da sociedade civil ao governo, né? Está a ruia quatro governos constitucionais. No momento, ele vai liderar o caso do Sr. Voto, que era o Sr. Gusmão. Quando depois de ele reta tomar, não reta assumir a responsabilidade do primeiro-ministro, prioridades e demais minha teta de ataque precisa envolver a sociedade civil e o processo de todos os estados no desenvolvimento nacional. Tampa urgentemente que a tempo de paz e tina lima e para ver a boa do luz. Mas bem, da pouco buca de uso e mensagem de ver o que serviço tira, né? No Rio Loro, toma e a etapa do governo nacional e a quinta do governo nacional, a música, a não infundida, mas o serviço de auditoria social. E a tinta 2022 e a rua na serviço forte de dedicar a muito governo de São Luís da Rua, na sala. E a 2021, nem, 2022, nem. Apreciamos e a organização de Pablo, lá no salão de canar e a descobrimento, mas decidiram as four soluções para o problema. Ao cargo para a Avenida Fundamor, sobre os Pablos. E a Fatinha Nesson, Diretor Executivo Fontil, Sr. Valentim Pinto, até tem kata, formação da plataforma online importante teve sobre a grande sira, o insama cabele pública, resultado do serviço auditoria social, né, ba ia público atu bele acompanha. Sr. Valentim Pinto afirma tan kata, atu hareba sustentabilidade da plataforma online dia teve, tamba grande sira la precisa maior na ia fontil maka atualiza resultado ba ia público, ma bebele halo de ona cada município nebe maka grande sira serviço ba. Usa canal boi para ver halo influência ba serviço público sira, aproveita no ano do governo foi um insano serviço ba tiene lima maoi, ano em tempo e nebe que é oportuno nos, e também halo intervenção ba itne serviço. E tantene, hawa noi noto tija kapasidade dia, esperi noto tulo lima laptop poi, tambi tija monlinu, nesan eis funcionário fondio dunia, nebe que tata serviço dia saskas, nebe que yang pasal di bawah harus sama pernah platform kias onsa mas telah upload iminia servisnya perbele hasil terkuli bele apa yang saya dah makin kamu itu kesal iminia problem saya dah oh onsa mas problem ni mosu ni kamu ni kamu bele observe bele bele hati. Zuni Turnaldo ni reportazen ba media Satgas.